Informativo do transporte coletivo. Recadastramento de estudantes. Você que possui o PIS estudante e está matriculado para este ano letivo, deve se recadastrar nos postos de vendas da Estação Fepasa ou na Alexandrina, número 781, munido do bilhete eletrônico, RG, CPF e comprovante de residência e ficha cadastral preenchida, que deverá ser retirada na escola. Mas atenção, os estudantes que não se recadastrarem não terão direito ao desconto. Informações, apenas paulista.com.br ou 3306-4228. Apenas Paulista, transportando vidas. A Unimed não para de investir e agora oferece mais uma facilidade. É o call center 24 horas da Unimed São Carlos. Com apenas uma ligação, cliente Unimed tem acesso aos principais departamentos e serviços. Em São Carlos, basta ligar 2107-7333. Já para o restante do país, 0800-724-8333. Se você ainda não é cliente Unimed São Carlos, faça seu plano e tenha essa e muitas outras facilidades. Acesse www.unimedsaocarlos.com.br e saiba mais. Panorama Geral, com Antônio Walter Frujoelho, do Jornal DBC. Você está acompanhando pela DBC FM mais uma edição do nosso Panorama Geral, a notícia tratada com bastante respeito. Hoje, 5 de setembro, 19 horas, a Câmara Municipal de São Carlos, na rua 7 de setembro de 2078, estará recebendo, em sessão solene, a comemoração dos 15 anos da criação da Comissão de Fábrica dos Trabalhadores da Volkswagen do Brasil. Você está convidado a participar desta homenagem que a Câmara faz aos trabalhadores da Volkswagen em nossa cidade. A DBC dá a notícia para que você possa acompanhá-la dentro do nosso dia a dia. O Shopping Center Iguatemi, depois da reforma, com a chegada de muitas lojas, ele agora está cobrando estacionamento, porque entende, como em outras cidades, que o estacionamento deva ser cobrado. Até aí tudo bem, mas a nossa população, ela não foi devidamente avisada sobre essa cobrança. E, consequentemente, muitas pessoas também não estão preparadas para o pagamento do estacionamento. E o que acontece? Estão aproveitando ali na Avenida dos Flamboyants, em volta do shopping, estacionar seus carros. Evidentemente que, depois que o shopping passou a cobrar o estacionamento, fora do shopping, lotou ali, porque São Carlos tem mais de 160 mil carros. E o povo vai comprar no shopping, não entra, anda aquela longa distância e aí, então, estaciona o seu carro na volta do Shopping Center Iguatemi. Agora, evidentemente que nesta sobrecarga de estacionar, o pessoal estaciona dos dois lados, embora a legislação diga que quando haja canteiro central, perto do canteiro não pode se estacionar. Isso está no Código Brasileiro de Trânsito. Quer dizer, quando você tem uma avenida ou uma rua de duas mãos, mas há um canteiro no meio, separando os dois leitos carroçável, você não pode estacionar junto ao canteiro. Você tem que estacionar do outro lado. E os amarelinhos, o que fizeram? Foram lá e pegaram todo mundo no pulo nesta semana. Cadeia para eles! E, consequentemente, a gente entende que essa multa seria, como o caboclo fala, né, Bernard? Ah, você vai enfrentar uma galinha morta. Isso é fácil, não é? E o que aconteceu no estacionamento do shopping fora? Os amarelinhos foram lá e riscaram e gastaram caneta, gastaram todos os instrumentos e um festival de multa. O povo chiou, e chiou com razão. Por quê? O shopping é um lugar de grande acesso. Se há mudança, efetivamente precisaria um período lá, a prefeitura ir, dar uma atenção para o povo, falar, olha, agora o estacionamento tem que ser regido por isso, esclarecer. Porque o Brasil é o país que mais leis tem no mundo.
E se um indivíduo, um cidadão, for aprender toda a nossa legislação, entre leis, decretos executivos, portarias, ele fica louco. Eu duvido que tenha um brasileiro que conheça toda a legislação do nosso país. Eu duvido, porque não tem condição. Todos os dias saem portaria. Eu tô aqui com uma matéria do Diário Oficial, uma parte do Diário Oficial da Prefeitura. É do dia 29 de agosto, eu tirei para fazer um comentário sobre essa comissão de gestão. Para você ter uma ideia, eu estou aqui, deixa-me ver, eu estou aqui com duas. Eu estou aqui com a folha, com a página, a folha 20 e a folha 21. Para você ter ideia, aqui na folha 20 tem o término de um decreto. Depois vem aí, ó, um decreto 242, falando sobre o Jari. Depois vem o decreto 247, que nomeou a comissão de gestão. Depois vem o decreto de 678, que acabou dando afastamento a Rosimeire Teixeira, ocupante de cargo. Portaria 679 também vai ter um concurso para agente educacional. Portaria 680 vai cancelar o pedido de afastamento de Vanessa Cristina Paulino. Portaria 683 contrata aí mais uma funcionária. O portaria 684 revoga os termos da portaria 558 de 97, que autorizou uma servidora para trabalhar junto à Câmara. Voltou agora, saiu da Câmara depois de 10 anos e está voltando para a Prefeitura. Depois, uma portaria que resolve sem efeito ex tunc, a portaria 653. Depois, a portaria 686, que autoriza a cessão de uma servidora para a Câmara, trocou. Tinha uma na Câmara, mandou a outra. Depois tem a portaria 687, em que autoriza a cessão da servidora competente para trabalhar na Câmara. Veio uma e foram duas. Depois tem a portaria da comissão de sindicância, composta aí por uns cidadãos, e para saber aí o que vai fazer. Depois teve atos da secretaria, entendeu, que atos aprovados. Quer dizer, em duas páginas a gente tem um mundo de portarias e de determinações da prefeitura. Agora o povo vive, sofre, quer dizer, vai lá fazer sua compra, vai levar o dinheirinho para as lojas do shopping, a maioria são de fora, né? Então, quem vai ganhar, quem vai levar o dinheiro da nossa cidade são as empresas de fora que estão no shopping, entendeu? Estão um pouco se lixando. E os amarelinhos foram lá e fizeram uma festa. A festa da multa para quem estacionou no shopping nesta semana. Isso é que é administrar, precisa dar carinho para o povo. Se houve uma mudança, vai cobrar estacionamento no shopping, o que você vai fazer? Comunica, põe placas, e organiza o estacionamento fora, coloca todas as placas, faz uma nova sinalização aérea, horizontal, no solo, qualquer que seja ela, vertical, horizontal, mas não, o povo aqui é tratado como lixo, essa aqui é a verdade. Porque, mas está no código, mas não dá para a gente saber tudo. Não dá para saber tudo. Agora, todo mundo sabe que vai na rodovia Washington Luiz, 110 quilômetros. Você pegou
a Bandeirantes já é 120. Mas é porque tem sinais. Agora, uma mudança num local de compra com tanta gente que vai. Olha, trânsito, transporte, amarelinhos e companhia. Eu acho que comunicar, orientar, nesse caso, dar um prazo de 15 dias, um mês, ó, vocês não podem estacionar, ou botar um amarelinho lá, ó, aqui não pode estacionar. Não, mas é como o caboclo faz. Ah, enfrentar a galinha morta é fácil. Não chegaram lá, olha, aqui não pode estacionar, vai lá, vai para. Orientar o povo, isso não fez. E, inclusive, o que o povo reclamou é que as multas e a fiscalização só nas ruas, na Flamboyant e outras ruas do shopping. Avenida Pereira Lopes, a marginal da Bruno Ruggiero, a Avenida Salum, a Teixeira de Barros, o cemitério. Ninguém foi lá multar. Foi multar o coitado do cidadão que foi levar nosso dinheiro para as lojas estrangeiras que estão lá no shopping. Ou seja, lojas de outras cidades, de outras empresas, e o nosso dinheirinho vai carreando, né? Vai embora. Os impostos são revertidos em parte para São Carlos, em parte não são, mas no fundo, não é verdade? O sujeito ainda leva uma multa. O cara fica pé da vida. Da vida, porque na realidade quem foi comprar não está mal intencionado, não tem a intenção de burlar a lei. Agora, a lei também precisa ser informada.